Oi meninas, então vamos falar de perfume hoje e compartilhar aqui com vocês. Então, no outro vídeo de perfumes eu fiquei de mostrar outra parte, então é outra parte, tá? Dos perfumes que eu comprei, eu vou falar aqui um pouquinho. O primeiro perfume, assim, que eu comprei, tá? Na Surdina, no escuro, que foi esse aqui, o 360 Graus Perry Ellis. Eu acho que é assim que pronuncia, Perry Ellis, tá? Ele é Eau de Toilette, ele é 100ml, tá? Então vamos lá, eu vou mostrar a embalagem. Então a embalagem dele é assim. Então esse é o frasco dele. Esse frasco, tá? Eu gosto muito desse frasco. E a tampinha é uma bolinha, não é? A bolinha. Eu tô usando esse perfume assim desesperadamente. É, desesperadamente. Porque, gente, nossa, ele é muito, muito gostoso. Um perfume floral, muito feminino. E assim, é um perfume que, gente, isso aqui não tem como você não gostar desse perfume. Sério, é um perfume assim, apaixonante mesmo, tá? É o estilo do perfume que é difícil de você não gostar, não se apaixonar por esse perfume. Porque ele é um perfume confortável. Então, logo quando você aplica, é um cheiro muito, muito bom. E ao passar das horas, ele vai ficando rente à pele e vai ficando aquela coisa muito, muito gostosa, muito confortável na pele. Nossa, é muito bom isso aqui. E sabe, eu não sei se eu vou falar besteira aqui, mas lembra assim, bem assim, sabe, de... Não é muito, muito, mas assim, bem de leve, assim, o J'adore, sabe? Não, não, não é que ele é idêntico, não é. Ele só, sabe, uma vaga lembrança, o J'adore, não sei, sabe? É, eu tô com medo aqui de falar, tá falando besteira, mas é o que eu sinto, tá? Então eu sinto isso. E então, vamos lá. Então é um perfume que ele foi lançado em 1992, né? É bem antigão mesmo. Mas assim, é um perfume que eu classifico ele assim como um perfume clássico. Então as notas do topo é melão e lírio. Eu não sei como que pronuncia osmatos, eu acho. Osmatos, rosa e tangerina. E as notas do coração é lavanda, é Vitória Régia, sávia e lírio do vale. As notas do fundo são sândalo, ambar e almíscar, baunilha e vetiver. Então, meninas, é um perfume assim, ele é um perfume sedutor. É isso. Pronto, defini esse perfume. Ele é um perfume sedutor. Ele me seduziu assim, sabe? Meu Deus. É muito bom. É muito bom, sabe? Não é, ele não é enjoativo. Sabe, é na medida, não é enjoativo, é refrescante, é marcante ao mesmo tempo. Gente, é incrível isso aqui. Então, se você tiver a oportunidade de conhecer esse perfume, compre esse perfume porque você vai amar isso aqui. Ele é muito, muito bom e ele não é caro, não é. Não é um perfume caro, ele é um preço, ele é bem acessível, sabe? E é isso, é um perfume muito, muito bom. Esse aqui eu paguei nele 29 euros, então para 100ml, é isso. O outro perfume é um perfume que também não é um perfume, não é lançamento, não é, então é um perfume bastante conhecido. Eu tinha curiosidade de experimentar esse perfume e eu confesso a vocês que eu não experimentei nenhuma amostrinha dele, sabe? Mas era um perfume que eu sempre tinha assim uma curiosidade. Quando eu senti, esse perfume foi fatal. Então, que é esse aqui, o Si Lolita. Lolita Limpique, tá? Ele é o Eau de Parfum, 50ml. A caixinha é isso aqui, né? Essa coisa mais fofinha do mundo. O perfume é esse aqui. Deixa eu tirar aqui. O perfume é essa coisa mais linda do mundo. Olha essa embalagem, gente. Fala sério. É um trevo, né? Então é um trevo. Então já me apaixonei. Então me apaixonei por essa embalagem, confesso. Aqui, que charme. Aqui, olha, tem o nome, Lolita. Gente, é muito lindo isso aqui. Nossa, isso aqui pra você decorar. Trevo aqui na borda todo dourado. É muito cute. Pronto, agora vamos falar do perfume. Esse perfume, um perfume viciante. Ele vicia, é isso. É muito gostoso isso, ele é um perfume que tem especiarias, é um perfume muito diferente, é o tipo de perfume que você tem que experimentar antes de comprar, tá? Não é um perfume que eu aconselho você comprar no escuro, não, tá? É um perfume muito particular, nossa, isso é muito bom.
Ele é estilo, é o tipo P da Givenchy, o masculino, tá? Porque, sim, eu gosto daquele perfume. Por ser masculino, mas eu amo aquele perfume, que é o P da Givenchy. Então, ele tá classificado bem naquele estilo ali, sabe? Então, ele tem especiarias. Eu vou falar um pouquinho aqui das notas dele, tá? É um perfume floral oriental, tá? Extremamente delicado, leve, feminino. Muito feminino. Topo das notas: notas de bergamota e mandarina. Notas do coração: pimenta rosa, ervilhas doces e resina eleme. Não sei o que é isso, não sei, tá? Base: notas do patchouli, fava tonka e ambar. O estilo de perfume é assim perfeito para todas as ocasiões. E ele tem uma fixação muito, muito boa. Quando você passa na pele, então você sente ele muito, muito forte por conta das especiarias. Então você sente aquele cheiro assim de cravo, sabe? De pimenta, sabe? Nossa, é muito bom, é muito doido. Dá aquela quebrada por conta do íris e ao mesmo tempo aquela delicado e vai ficando na pele. Quando vai passando o tempo, nossa, isso vai ficando muito bom na pele. Você não tem, você nem imagina isso. Então. É um perfume maravilhoso, gente. Eu me apaixonei, apaixonei, apaixonei por ele. Viciante, viciante. Sim, olha, olha o tanto que eu uso isso aqui. E perfume eu uso mesmo, sabe? Perfume eu não coleciono, eu uso, eu me jogo. Eu, sabe, eu uso mesmo, mesmo. Sem pena, sem dó. Não, quando é assim, né? Aquele perfume carinho, né? Aquele perfume assim que, né? Você dá pena, dá pena, dá pena. Então, só quem gosta de perfume sabe o que eu tô falando, né? O outro perfume também é um Lolita, tá? Esse aqui, o Lolita Lempicka, tá? É esse aqui. Um perfume bastante, bastante conhecido aqui, né? Entre as meninas aqui. Ele é assim, lilás, muito fofa nessa caixinha, olha. Então, é a caixinha lilás dentro, olha. Gente, e vamos combinar, né, meninas? Esses frascos dos perfumes Lolita é uma coisa assim, sabe? De enlouquecer, que dá vontade de você comprar só pela embalagem. Sério. Mas aí não rola, né? Você comprar um perfume só pela embalagem não dá, né? Bem, então, meninos, aqui tem a proteção. Essa maçãzinha aqui, olha que coisa mais fofa do mundo. E aqui já dá uma borrifada. O bacana dele também, esse spray dele é muito interessante, sabe? O jato dele sai bem suave. Nossa. Então, meninas, lembra muito o Angel, tá? Da Terry Moore. Que o Angel, eu já usei o Angel há muito, muitos anos atrás. Aí me interprete mal, tá? Eu não tô falando mal do Angel, não, tá? Então, assim, cada gosto é um gosto. É um perfume muito bom, excelente, mas assim. Eu usei já, mas depois eu não sei, talvez eu enjoei o perfume, algo assim, do tipo, né? Talvez eu usei muito, não sei, eu enjoei. Bom, Porque ele é bem enfim. mais suave que o Angel, ele é bem mais suave, isso já é um ponto positivo. Enfim, então eu vou ler aqui as notas dele. É um perfume que tem história. Em 1998 foi um perfume que foi premiado como a melhor fragrância feminina. As notas de cabeça do perfume são compostas por anis estrelados, hera e violeta. As notas do coração vêm com cereja, raiz de lírio, alcaçuz e amarílis. As notas de saída possuem praliné, musk, vetiver, baunilha e fava tonka. Ele é um perfume doce, um perfume talvez jovial, uma coisinha muito sutil, delicada e talvez. Eu não me identifico mais com esse tipo de fragrância, talvez seja isso, não sei. É muito pessoal, perfume, não é? Mas assim, eu acho que já foi a fase. Não sei. Vou ver se eu uso esse perfume. Mas sinceramente, eu não me identifiquei com esse perfume. Mas eu vou experimentar mais, ver o que que acontece, né? Começo a gostar desse perfume. Então é esse, o Lolita, tá? O amor de muitas. Então, é isso. Esse é o Eau de Parfum e ele é 100 ml. Outro foi esse aqui, é o I Love Love da Moschino. Ele é assim, olha. I Love Love da Moschino. E assim, é um perfume bem refrescante, tá? É um perfume assim, logo de cara, assim. É um perfume para se usar no verão, que ele é muito refrescante. Sim, ele é o Eau de Toilette 30 ml. E, gente, olha a embalagem disso, né?
Vocês sabem por que eu comprei esse perfume. Então, eu comprei ele porque eu sou apaixonada pelo Light Blue da Dolce Gabbana, tá? Então, assim, aí eu fui experimentar esse. É um perfume floral, amadeirado, almiscarado e feminino. As notas do topo são laranja, toranja, groselha vermelha e limão. Verdadeiro ou siciliano. As notas do coração são rosa chá, tifa e lírio do vale. As notas do fundo são almisca, cedro e notas amadeiradas. Esse aqui eu sinto ele mais aberto, ele é mais cítrico, sabe? Ele é mais refrescante, mas ele é muito, muito bom, tanto quanto o Light Blue. Mas assim, o ponto negativo do I Love Love, a duração dele, ele não dura muito na pele, sabe? Foi uma coisa que, assim, sabe, eu fiquei bastante decepcionada, desiludida, né? Porque realmente ele não fixa na pele, tá? E por mais, assim, que eu, né, eu faça aquele truque, né, que, né, de fixação, né, pra fixar o perfume, então, se vocês não sabem, né, então você... É, tem um truquezinho, né, pra fixar o perfume, pra durar mais tempo na pele. Então, você tem que passar um olhinho, um óleo nas partes, né, que fixa mais o perfume. É neutro, né, um óleo corporal, que não tenha cheiro. Então, esse óleo, ele vai ajudar a fixar, a durar mais tempo o perfume na sua pele. É aqui, né, nessa dobrinha aqui dos braços, entre os seios, no colo, não é? E tem uma parte aqui na perna, assim, atrás do joelho também, é uma área, assim, que você, ele fixa o perfume bastante, então é uma área, assim, que é bem estranha, né, de você passar perfume, mas realmente funciona. Então, é uma parte que você também pode passar o óleo e depois passar o perfume. Tentei essa técnica, essa maneira, mas realmente ele não fixou na minha pele, então a fixação dele é nada, nada. Então, que pena, né? Que pena. Mas a fragrância dele, o cheirinho é maravilhoso, sabe? Não deixa a desejar, sabe? É um perfume muito, muito refrescante, ideal, ideal para o verão, em dias quentes. Nossa, isso aqui é muito bom. É uma delícia, tá? Então, é isso, meninas. O outro perfume foi esse aqui, o Bronze Golds. O Bronze Golds da Estée Lauder, que é uma edição limitada, de 2015. Então, todos os anos a Estée Lauder lança, assim, um perfume de edição, né, edição limitada, e eu comprei esse. Ele tem uma tampa dourada bem bonito, e assim, então é uma dica de perfume para o verão, tá? Então, se você tá querendo um perfume para o verão, bem refrescante, esse aqui é uma ótima pedida, uma boa fixação, mas é um perfume bem, bem suave, ele fica muito, muito rente à pele, sabe? Ele é um perfume floral oriental, as notas do topo são bergamota, siciliana, tangerina, limão verdadeiro ou siciliano e laranja. As notas do coração são jasmim e magnólia, flor de laranjeira e tiare. As notas do fundo são âmbar, leite de coco, vetiver, sândalo, mirra e baunilha. Então, é um perfume assim que... Então, é um perfume assim bem suave mesmo, sabe? Ele remete muito mesmo assim, sabe? Brisa, mar, coco, lembra mesmo assim, coqueiros, areia, praia. Um perfume assim bem, bem assim praiano mesmo. É um cremosinho, sabe? Ele é bem, bem, bem sutil mesmo. Bem, ele fica bem rente à pele. Um cheirinho muito, muito gostosinho. É um cheirinho mesmo assim, bem equilibrado. É um perfume que eu usei pouco. Então, eu nem posso dar, assim, uma opinião assim, formada, né? Porque eu ainda estou em processo, né? A gente tá se conhecendo. A gente tá se conhecendo. Mas, assim, pelo pouco já usei umas duas vezes. Pelo pouco, assim, é isso que eu senti. Sabe, ele tem uma fixaçãozinha boa, tá? Então é esse aqui, ok? Esse é 100ml. Então é isso, meninas e meninos. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Desse vídeo, dos perfumes. Se você tá viajando, né? Então aproveita pra experimentar algum desses aqui, né? Que eu falei, se você tem curiosidade, se você gostou. Tá, então eu espero muito ter ajudado. E deixa aqui nos comentários se vocês querem alguma resenha mais assim detalhado de algum perfume, ok? Quero muito agradecer a todos vocês que estão se inscrevendo no meu canal, muito obrigada. Se você gostou desse vídeo, dá um gostei aqui pra mim, tá? Vou ficar muito feliz, obrigada. Então é isso, meninas e meninos.
Beijo, tchau, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.